fez assim, ó. Limpando esse pé. Ó, o Davi, ó, o Davi. Ó, o Davi. Já deu a crise, a velha tá aí na frente. Viu, Davi? Thank you.
eu sou meu. Aí tu via lá, aí tu espera alguma coisa, que eu te reconheço o teu perfil. Valeu. Aqui que é o cultural que aparece.